Na Nova Mania e no Supermercado Cavalcante, você irá encontrar produtos a partir de R$1. Doces, salgados, utilidades domésticas para as donas de casa, brinquedos para a criançada e muito, muito mais. Venha conhecer a Nova Mania. Avenida Pedro Augusto Rangel, 2185, na Vila Nova. O telefone, anote, é o 33436465. Supermercado Cavalcante, na Rua Celso Correia, 229, no Jardim Bandeirantes. O telefone, 3242-5104. Nova Mania, Supermercado Cavalcante.